do nosso imaginário enquanto portugueses e, portanto, estamos hoje aqui reunidos de conhecimento que eu considero absolutamente insubstituível e que pode... da licenciatura em gestão do desporto, eu diria que aquilo que se deseja é que este momento seja aproveitado para alavancar ainda mais o gosto que têm por esta área e tenho a certeza que é um momento que ficará reservado nas nossas memórias para sempre. Cumprimento também, naturalmente, todos aqueles que a partir de casa nos estão hoje a ver e espero que sejam muitos, porque a sessão vai ser muito enriquecedora. Como eu dizia há pouco, como a sessão não se concentra em mim e deve estar focada nos nossos dois intervenientes e convidados, com percursos extraordinários, eu fazia o seguinte, passava a palavra ao coordenador da licenciatura em gestão do desporto, o professor doutor Luís Ás, para fazer a sua apresentação e a sua recepção, e depois passaríamos a palavra aos nossos convidados, eu diria que sem nenhuma ordem especificamente, porque aquilo que nós pretendemos é que, a partir da experiência que têm, uma experiência ímpar, possam transmitir o que consideram, nas suas perspectivas muito pessoais, ser os maiores desafios em matéria de gestão desportiva no presente e para o futuro. E a experiência que têm relativamente a duas das grandes modalidades que compõem a indústria do desporto em pleno século XXI, é uma experiência ímpar e, portanto, não podíamos ter dois intervenientes melhores do que estes para acrescentar este valor a estudantes da licenciatura em gestão do desporto. Portanto, Luís, passo-te a palavra. Muito obrigado, João. Boa tarde a todos e a todas. De facto, é um dia especial para a nossa área, para a licenciatura em gestão do desporto, para a área como um todo aqui na Universidade. Primeiro que foi a primeira semana de muitos desses jovens que estão à frente aqui nesse novo caminho que é a área da gestão do desporto. Muitos escolheram e passaram essa primeira semana a conhecer um pouco mais sobre a universidade, sobre os professores, sobre aquilo que vos espera nos próximos 3 anos. E por isso tenho certeza que estão aqui hoje atentos a dois profissionais que foram aqui escolhidos para demonstrar não só a grandeza do desporto, mas o quanto os profissionais, ou o quanto vocês podem almejar quanto profissionais. Eu quero que vocês se inspirem aqui hoje com os convidados, que escutem as experiências, que escutem essa partilha, que é algo que nós aqui na Universidade temos sempre que agradecer. Ter profissionais com esse conhecimento, com esse perfil, é algo que nós na Universidade, sempre que possível, conseguimos trazer aqui, mas temos que ter sempre o sentimento de agradecimento pelo tempo deles aqui e pela opção de partilhar convosco essa ideia. Então, para os alunos do primeiro ano, que eu ainda não tive a oportunidade de conhecer em sala, terei na próxima segunda-feira, sejam bem-vindos, aproveitem hoje. Para os alunos do segundo ano, que começaram já um pouco mais os estudos avançados, também, obviamente, aproveitem. Aproveitem aquilo que vocês aprenderam no último ano, escutem, inspirem-se. E para os alunos que nós convidamos do terceiro ano, que estão em Madrid a viver a experiência internacional desse curso, que estiverem online também aproveitem, mas também qualquer estudante ou futuro estudante que esteja online, que tenha interesse em conhecer mais sobre o curso da licenciatura e do mestrado em gestão do esporte na Universidade Europeia, que venham aqui e que aproveitem esses momentos. Agradecer também aos colegas docentes que estão aqui todos presentes e vamos fazer aqui uma sessão especial, tá bem? Escutar, mas também, eu acho que é importante, também perguntar, participar, certo? Não saiam daqui com perguntas aqui. Talvez é o grande momento de vocês escutarem um pouco mais. E agora, então, passo a palavra aqui ao Carlos Barroca. Olá! É bestial que vocês não me conhecem de lado nenhum, porque apesar do João gentilmente ter falado da minha carreira como comentador, vocês eram todos pequeninos quando eu saí de Portugal. Portanto, ninguém me conhece. Bestial! Significa que vamos ter que fazer aquilo que é a primeira coisa que a gente faz, é criar aqui algo que nos liga uns aos outros, ok? E, portanto, eu preciso saber quem são vocês, eu preciso sentir a vossa energia e a primeira coisa que vos vou pedir para fazer é para sorrirem, simplesmente sorrirem, é barato. Em termos de anatomia, em termos de fisiologia, gasta-se menos energia a sorrir do que fazer uma cara carrancuda. Portanto, eu quero que vocês façam um sorriso e dêem uns high fives ao pessoal que está aí à vossa volta. Vamos lá? Bora? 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 Um sorriso. Sorriso. Bora? Já desce? Obrigado, Frederico.
Pensei que me ia dar um high five. Ok. Ok? E a próxima coisa que vou fazer, esta casa é uma casa fantástica, é uma casa de educação, como são todas as casas de educação à volta do mundo. Esta tem a particularidade de vos ter cá como alunos, de ter um enquadramento fantástico, esta sala é magnífica. Eu às vezes já passei por universidades que faço isto debaixo de uma árvore, acreditem ou não, já passei por isso, estar debaixo de uma árvore em que cada aluno traz a sua cadeira de plástico, senta-se, e é a mesma coisa, são alunos, são professores, o enquadramento é que é diferente, mas é lindíssimo. Pode ter a desvantagem, se um pássaro estiver por cima de nós, pode conspurcar um bocadinho a aula, mas é linda mesmo, é a natureza. A segunda coisa que quero que façam é que, além de sorrirem, digam algo de positivo a quem está ao pé de vocês. Cada um de vocês, como gestor, é responsável por trazer a energia para dentro do vosso local de trabalho. Portanto, eu não quero gente passiva, eu quero gente ativa. Portanto, eu tenho a iniciativa... Pá, tens uma barba muito bem cortada, pá. Vou tentar imitar. Feedbacks positivos. Nós negativos temos sem pedir a ninguém. O vosso objetivo hoje é o segundo exercício que têm que fazer. Têm que dar algum feedback positivo a alguém que esteja à vossa volta. Se não conhecem essa pessoa, é uma boa oportunidade de conhecerem. Esta senhora é lindíssima. Olá, como está? Prazer em conhecê-la. Como é que se chama? Sara? Sandra? Isto é... Ah, Carla. Isto é idade, pá, é tramado, pá. Portanto, peço-vos para fazerem este exercício, que é apresentarem-se, se calhar, a alguém que vocês não conhecem. Não tem que ser necessariamente quem está ao vosso lado. Bora? Ok. Ok. Quando eu disser ok, vocês dizem alright. Quando eu disser alright, vocês dizem ok. Ok? Alright? Ah, eu preciso de vozes, pá. Como é que vocês... O dia estão à frente de 1000 pessoas e têm um sistema de som que avaria. Como é que vocês falam com as pessoas? Ok? Alright? Pá, vai ser uma grande confusão. Ok? Alright? Alright? Ok? Ok? Alright? Alright? Ok. O que é que já está a acontecer? Estamos a fazer uma ponte. Porquê? Vocês não me conhecem de lado nenhum. Ainda bem que não me conhecem, porque eu sou uma pestinha. E estamos a comunicar. Temos um tema para falar aqui. Gestão de desporto. Gestão. Que coisa fantástica. Vocês têm ideia, e agora é uma pergunta que passo a vocês, vocês têm ideia quanto é que vale hoje o desporto na economia mundial? Não têm ideia. Também não vos vou dar a ideia nenhuma. Pesquisem, investiguem. Entre ligas profissionais, negócios de turismo ligados ao desporto, equipamentos desportivos, direitos desportivos, salários de jogadores, há economias que estão sustentadas em desporto. Há países que aquilo que é a contribuição do desporto, da indústria do desporto, da máquina do desporto, é enorme para a economia do país, de muitas maneiras diferentes. Portanto, se vocês estão a optar por essa carreira do desporto, acho que é fantástico para vocês começarem a pensar que isto é uma oportunidade financeira também para gente empreendedora. E a primeira coisa que eu vos quero dizer, em relação a mim, olhem para mim, sou português igual a vocês, nasci numa aldeia, que hoje é uma vila, já é uma vila, para aí 2000 pessoas. O mundo está à vossa espera. O mundo está à espera de gente com competências. Competências para lidar com pessoas, competências e ferramentas para gerir projetos ou criar projetos. Não fiquem à espera do emprego ideal. Não fiquem à espera que o bairro, o clube do bairro lá da vossa rua vos venha convidar. Sonhem em serem líderes das maiores empresas do mundo. Não sonhem pequeno. Quem sonha pequeno não vai a lado nenhum. É preciso ir pagando as contas pelo caminho, arranjem maneira, sejam empreendedores, criem a vossa própria empresa. Mas não sonhem pequeno. Os últimos 10 anos da minha vida fui vice-presidente da NBA. Português, igual a vocês. Os últimos 10 anos da minha vida fui vice-presidente da NBA num sítio muito especial. E porquê? A Ásia tem só a maior população do mundo. China, a Índia, neste momento a Índia tem mais população. Trabalhei na Índia, trabalhei na China, na Indonésia, que é o quarto maior país do mundo. E assim, todas estas economias, mais as Filipinas, o Vietnã, a Tailândia, a Austrália, a Nova Zelândia,
todas estas economias são gigantescas, muita gente e projetos grandiosos. Portanto, se um português pode ser vice-presidente da NBA e trabalhar neste cenário, caramba, onde é que vocês podem ir? O mundo de hoje, em termos de comunicação, em termos de abertura, em termos de jobs que aparecem no LinkedIn e nos meios sociais, vocês hoje têm acesso àquilo que quiserem. A única coisa que vos limita é as ferramentas. E aqui começa por ser um sítio de criar essas ferramentas. O espaço da universidade, o espaço da escola, o espaço de trabalharmos juntos é o espaço em que a gente pode evoluir. Cada vez que nós estamos com as pessoas, podemos ter uma atitude. Eu já sei tudo. Epá, e garanto-vos uma coisa, quem já sabe tudo, cada vez sabe menos. O mundo de antes virava em 100 anos. Depois passou a virar em 50, em 30. Hoje o mundo muda em segundos. Enquanto estamos a dormir, alguma coisa importantíssima está a acontecer no mundo. Ou com inteligência humana, ou com inteligência artificial, ou com alguém que está a criar uma guerra e a guerra cria movimento também, ou alguém que está a criar algo de paz, ou de projeto, ou desenvolvimento. O mundo muda rapidamente. E vocês, se tiverem as ferramentas, vocês conseguem viver nesse mundo e, mais, serem líderes nesse mundo. A única coisa que eu fico triste olhar para esta sala é ver, porque no tempo em que eu era estudante de Educação Física, havia mais alunas em proporção do que as alunas que estão aqui nesta sala. Nada contra vocês. Quem cá estão, o meu aplauso estarem aqui. Gostava que houvesse mais mulheres. Porque, assim, as mulheres são inteligentíssimas, as mulheres são tão ou mais capazes que os rapazes, porque ser rapaz não é sinónimo de nada, é apenas um sexo diferente, isso não dá competência a ninguém. E, portanto, gostava que houvesse mais mulheres, porque eu já vivi em países, nomeadamente na Índia e em outros, onde o facto das mulheres serem tão subjugadas, tão retiradas do poder, tão retiradas da decisão, faz delas pessoas extraordinárias. E aquelas que conseguem triunfar, saindo desse meio onde são praticamente exploradas, ignoradas e desvirtuadas, as que conseguem triunfar não são boas, são incrivelmente excepcionais. E, portanto, que as que estão aqui façam isso também e se tornem mulheres incrivelmente excepcionais e líderes de mercado, porque o mercado não tem gender, o mercado é o mercado. Portanto, quem é inteligente é que vai para a frente. Faço... Força! Ou quem trabalha. Hã? Ou quem trabalha. Ou quem trabalha. Ou quem trabalha. Façam coisas impossíveis. Façam coisas impossíveis. Algum de vocês já dançou com a Shakira? Eu já. Algum de vocês já falou com o Nelson Mandela? Eu já. Algum de vocês tem recordes no Guinness? Eu tenho. 3. Algum de vocês fez um programa que pôs 50 milhões de miúdos a jogar basquete na Ásia? Algum de vocês fez? Eu já. Mas estou-vos a dizer isso, não é para me armar, é importante. Estou-vos a dizer isso porque vocês podem fazer mais e melhor. Estou-vos a dizer isso porque a única coisa que normalmente limita as pessoas de serem grandes começam por ser nós mesmos ou os amigos que andam à nossa volta. Que em vez de nos aumentarem o nosso potencial, reduzem o nosso potencial com uma frase que eu detesto, que é: não és capaz. Epá, não é possível. Epá, eu adoro que me digam isso. Na década de 90, vocês não conhecem, mas havia um senhor chamado Magic Johnson, que ainda é vivo, que faz anos dia 14 de agosto, todos os anos, sabes que é o Magic Johnson. Epá, sabe? Epá, esse teu lançamento, tens de corrigir isso. Porque ninguém... Epá, mas ninguém acaba o lançamento assim, ou fazes como deve ser ou não fazes. Pessoal, toda a gente, vá, a mãozinha à direita assim, à esquerda assim, vá lá, e agora toda a gente... Não, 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 não é assim, pá. Isso é matar moscas, meu. Esticas o braço até ao fim, vá lá. Vá lá, Paulo Nunes, explica-me lá como é que é. Ah, lindo. O seu vice-reitor, vá lá. E agora, qual é o animal mais parecido com o que a gente está a fazer? Quem é que me dá uma ideia? Um dia destes vão aparecer um livro para crianças escrito por mim, girafa. Girafa, olha aqui a girafa. Vá lá, façam lá a girafa. Façam lá a girafa. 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 O pessoal que está deitado na cadeira, estão a ver ali aquela miúda muita gira, que está deitada na cadeira assim, lá, para fazer a girafa é um sarilho. Se ela estivesse sentada, já conseguia fazer mais. Epá, senta-te lá, levanta lá para esse lado com o direito, pá. Aí está. Olha lá, faz lá a girafa agora. Linda. Ui, canhota? Bom, muito bem, foi mal. Quando o Magic Johnson deixou de jogar basquete, eu meti na cabeça, vou trazer o Magic Johnson a Portugal. E toda a gente disse que era impossível. Sabem quantas vezes ele veio a Portugal na década de 90?
Em 1994, está a fazer 30 anos agora, veio ao Porto. Em 1995, veio a Lisboa. Também era impossível trazer a Lisboa. Porquê? Não havia um pavilhão grande em Lisboa. Sabem onde é que o Magic Johnson jogou? No Campo Pequeno. E sabem onde é que ele se equipou? No Museu dos Touros, que tinha lá os bustos dos touros famosos. E quando eu o levei lá, disse assim, é aqui que vocês vão ter que pendurar a vossa roupa, porque não há balneário. E ele olhou muito desconfiado e disse assim, coach, mas isto não é Lakers Land, isto é Chicago Bulls Land. Era só bois que estavam lá dentro, era o Chicago Bulls. Não acreditem nos impossíveis. Acreditem nas dificuldades, criem ferramentas para superar as dificuldades e vão à luta para fazer coisas. Eu tenho mais coisas para falar com vocês, mas não quero estar a monopolizar a conversa. Agora é assim, eu falo com alegria, porque sou uma pessoa feliz. Eu falo com intensidade, porque é assim, com 1,72m e ser internacional de basquete, ou és intenso ou não tens hipótese nenhuma. Eu falo com ousadia, porque sempre fui ousado. Detesto que me digam que não. A minha pergunta favorita é why not, em inglês. Porque não? Ah, não é possível fazer isso. Why not? Porquê? Ah, por isto, isto, isto. Está bem, mas aquilo que é para vocês uma dificuldade, para mim é uma oportunidade. Não aceitem não porque não. Não porque não não existe. Questionem. E se alguém vos quiser convencer que esta parede é vermelha, pá, façam-me um favor. Não sejam carneiros. Façam-me um favor. Não digam que sim, porque é correto. Tenham a capacidade, tenham a determinação, tenham o caráter de dizer, desculpe, seja quem for, aquela parede não é vermelha, aquela parede é branca. Ah, mas era melhor se fosse vermelha. Pois, mas não é, lamento. Portanto, não sejam seguidores porque sim. Sejam seguidores porque faz sentido. E se for preciso, no meio do rebanho, vocês serem a ovelha negra e dizerem, este não é o caminho, e eu explico porquê, sejam isso. As pessoas que fazem revoluções no mundo não são o Yes Man e o Yes Woman. As pessoas que fazem as revoluções no mundo são as pessoas que têm caráter para defender princípios, que têm personalidade para defender aquilo que acreditam e que fundamentam aquilo que acreditam em valores corretos. Portanto, esse é o profissional com que eu gostaria de me reencontrar no futuro, porque eu tenho sempre o sonho, como professor, que cada um de vocês vai ser muito melhor do que eu e que um dia, quando nos encontrarmos no aeroporto, num passeio, que vocês gostem de atravessar o passeio para me dar um abraço e não me ignorem para dizer assim, epá, aquele não, porque aquele não contribuiu em nada para a felicidade e para os sonhos da minha vida. Sejam esse que é muito melhor do que eu e que nos saibamos reconhecer uns aos outros como bons profissionais e boas pessoas. Sem valores também não há bons profissionais. Assentar aquilo que fazemos em ser bom. Win e o out do que é ser gestor. A primeira gestão que vocês têm que fazer é com as pessoas que estão à vossa volta. Daí a brincadeira que eu fiz aqui para aquecer, de brincarem com as pessoas que estão à vossa volta. As pessoas que estão à vossa volta são as primeiras que vocês têm que tratar bem. Eu dou sempre a imagem de Bill Bridges, construir pontes. Eu, se quiser construir uma ponte com ele, com ela, eu tenho que fazer a minha parte, que é aproximar-me e ser simpático. Eu não posso obrigar que a outra parte queira ser simpático comigo. Mas eu não tenho medo de ser o iniciador da relação, de provocar as pessoas, de brincar com elas, de me expor. Cuidem das pessoas que estão à vossa volta, cuidem dos detalhes. A vossa estrutura, se vocês são líderes, a vossa estrutura depende de uma forma absurda dos vossos valores, da vossa personalidade e do vosso caráter. Se vocês forem honestos, a vossa estrutura vai ser honesta. Se vocês forem inovadores, ninguém da vossa equipa tem medo de falar convosco para promover algo de inovação, para vos dar feedback de coisas positivas. As empresas e os grupos que crescem são sustentados em várias pessoas. Pode haver uma que tenha que tomar mais decisões que outras, mas todas contribuem para o bem desse mesmo grupo. E esta é a minha forma de trabalhar. Aprendi isso com o desporto, e o desporto é, de facto, uma máquina fantástica de criar comportamentos e de crescer com os comportamentos que temos, os que são positivos e os que são negativos. Para vocês poderem cuidar dos outros exteriores a vocês, sejam miúdos, sejam treinadores, sejam organizações, sejam eventos, sejam clubes, sejam organizações, vocês têm que ter primeiro a vossa casa bem construída, com bons valores, para depois poderem construir a outra casa lá fora. Porque depois, tudo o que passa de dentro para fora, sai com a vossa marca. Se a vossa marca é um sorriso, toda a gente sabe sorrir. Se a vossa marca é ser positivo, toda a gente sabe ser positivo. Se a vossa marca é ser empreendedor,
Toda a gente quer ser empreendedor, toda a gente quer ir mais longe. E esse é o trabalho do gestor. Vocês não têm que ser o supra-sumo de tudo. Vocês têm que ser bons com as pessoas que estão à vossa volta e terem as ferramentas adequadas para saber incentivar essa gente, fazer progredir essa gente, saber recompensar essa gente, porque quanto melhores forem os vossos quadros, melhores são os vossos resultados. Ok? Vá. Não se percam. O desporto é muito rápido. A gente há bocado disse que isto era tudo muito rápido. Então, vá lá. Baixem-me lá as vossas mãos. Mãos, mãos, mãos. Duas palmadas. Rápido. Duas palmadas. Mais duas. E agora levantam lá o joelho direito assim. Yes! Vá lá, todos ao mesmo tempo. Vá lá, isto assim não tem piada. Duas palmadas. Mais duas. Mais duas. Yes! Yes! Então. Está-se a rir, ela está-se a rir. Carlos. Eu não sei bem como é que hei de caracterizar a sua intervenção, mas foi absolutamente extraordinária e não tenho dúvidas de que ficará registada na memória de todos estes estudantes e na minha, e de todos nós daqui para a frente. Muito obrigado. E em princípio terá a oportunidade para enriquecer ainda mais o conhecimento e o dia, a tarde, de todos estes estudantes. Nós vamos agora passar a palavra ao Diogo Luís. O Diogo Luís é igualmente uma pessoa ímpar, com certeza que terá uma forma de comunicação que é dele, mas é também uma pessoa que eu pessoalmente bastante admiro. É uma pessoa que tem um conhecimento absolutamente irrepreensível em relação ao que hoje nós temos de saber, em relação, sobretudo, às dificuldades e às virtudes que resultam da prática da gestão desportiva. É uma pessoa que está muito por dentro de tudo o que acontece com os grandes clubes à escala nacional, é uma pessoa que está muito por dentro do que acontece com as carreiras desportivas, com a dinâmica da indústria, sobretudo do futebol, mas do desporto à escala global, e portanto vamos com certeza também poder hoje tirar proveito do conhecimento que o Diogo Luís tem, e portanto passo a palavra ao Diogo Luís para poder tentar fazer o que fez mais. O Carlos. Mais. Mais e melhor. Esta introdução já foi mesmo para vocês perceberem que não vai ter nada a ver, né? Quer dizer, ele praticamente falou tudo, disse tudo. Falou de muitas coisas com as quais eu me identifico claramente, e vocês são jovens e acho que têm que ser claramente empreendedores. Eu começo por aí. É fundamental ser empreendedores num mundo em que, sobretudo em Portugal, em que as coisas são muito fixas, em que se calhar no nosso tempo nós crescíamos com a ambição de termos um emprego das 9 às 18 horas. Hoje em dia já não somos assim e vocês acho que não são claramente, pelo menos o meu filho não é. O meu filho, se eu lhe disser que ele vai trabalhar 8 horas dentro do escritório, ele fica em pânico. E, portanto, acho que, acima de tudo, vocês têm que ter noção que devem ser empreendedores, devem arriscar, mas, ao mesmo tempo, devem ter os pés bem sentos no chão, porque, para arriscar, é preciso ter competências. E aqui vou ao encontro do que disse o Carlos Barroca. As competências são fundamentais e as competências começam-se a ganhar aqui. Ou seja, aqui vocês vão ganhar as hard skills, que são aquelas... Muitas vezes vocês estão a dar matérias que percebem que isto não vai fazer sentido para mim, pode não fazer sentido agora no curto prazo, mas no médio e longo prazo vai claramente fazer sentido. A universidade, pelo menos para mim, foi assim. A universidade abriu-me horizontes, a universidade obrigou-me a raciocinar. Hoje em dia, há muitas coisas que eu faço sem tocar nas matérias, mas que me dá a capacidade de raciocinar de uma forma mais rápida do que muitas pessoas, por exemplo, que não tiveram a capacidade de ter um curso superior. O Carlos tocou aqui em várias questões, nas competências, que é aquilo que nós já falámos, na globalização. O mundo é cada vez mais global. Hoje em dia, o mundo está à distância de um segundo. O que se passa na China, passado um segundo, chega a Portugal. E, portanto, isto cria não só novas oportunidades, mas também novos desafios. E é nos desafios que vocês podem todos crescer, porque os desafios são claramente sempre oportunidades que nós podemos agarrar, sobretudo no desporto, e falou, e muito bem, há muitas economias que dependem do desporto. Diretamente, nós não conseguimos quantificar, ou se calhar existe um número que refere qual é o peso do desporto na economia mundial, mas indiretamente ainda tem mais valor. E se nós falarmos de Portugal, um pequeno país com 10 milhões de habitantes, a verdade é que diretamente o futebol, por exemplo, falando do futebol, representa 0,3% do PIB, mas indiretamente o futebol tem uma dimensão muito maior para Portugal. Basta perceber quem é que são os embaixadores de Portugal. Portugal é conhecido no mundo, se calhar por causa de duas pessoas que trabalham dentro do futebol. Primeiro, à cabeça, Cristiano Ronaldo. Vamos a qualquer país, criamos rapidamente a empatia que o Carlos criou com vocês, basta vocês chegarem ao pé do taxista e dizer Portugal, e ele diz logo Cristiano Ronaldo. Ou o próprio José Mourinho. Portanto, estamos a falar de algo que nos abre claramente as portas. Podemos gostar ou não da personalidade. A verdade é que eles são muito bons no seu trabalho. E se eles são muito bons no seu trabalho e cresceram em Portugal,
é o que diz o Carlos, porque é que nós não podemos sonhar também em alcançar tudo isso. Agora, para alcançar tudo isto, temos que ter um conjunto de competências e um conjunto de ferramentas que não são só ferramentas académicas. E eu vou muito por aí. Os valores. Eu toco muito os valores. É fundamental termos os valores bem certos. O Carlos falava aqui num exemplo, vamos todos atrás do rebanho e à ovelha negra. A ovelha negra vai ter muito mais dificuldades em crescer e em ter sucesso. Muito mais dificuldades. O caminho é muito mais complicado, mas é um caminho muito mais saboroso. É um caminho muito mais nosso. Se nós tivermos os valores certos, nós também vamos ser responsáveis por fazer com que a sociedade cresça no sentido correto. E vocês são jovens, vocês são o presente e muito o futuro. E, portanto, aquilo que eu vos posso passar e o conselho que eu vos dou é pensem sempre pela vossa cabeça. Não queiram ir pelos atalhos. Se vão pelos atalhos, vocês vão estar aí contra vocês e vão ficar com telhados de vidro. No mundo do desporto, quem quer trabalhar no desporto tem que dar sempre o exemplo. E os valores do desporto são aqueles valores que nós temos dentro do campo, dentro das quadras. Respeito, admiração, trabalho, dedicação. Temos que ser malandros também. Às vezes na vida também é preciso ser malandros como gestores. Temos que respeitar o nosso adversário sempre. Às vezes temos que dar uma porrada a mais ou uma pancada dentro do relvado, dentro das regras. Mas quando acaba o jogo temos que ser sempre honestos e temos que saber que demos sempre o melhor e que não transgredimos as regras. Se as transgredimos, somos penalizados por isso, mas temos que assumir sempre a responsabilidade. O desporto, se há algo que no desporto e sobretudo em quem pratica, não em quem gera, mas em quem pratica em Portugal, é que quem pratica assume sempre a responsabilidade. Bem ou mal, a decisão é tomada e depois a decisão vai ser esmiuçada. As pessoas têm que estar preparadas para isso. Na parte da gestão ainda não é assim, mas eu gostava que fosse assim também. É esse o meu sonho neste momento, é que fora quem gere, também seja responsabilidade pelo que faz. Porquê? Porque naturalmente se forem e se assumirem essa responsabilidade, eu acho que o caminho vai ser completamente diferente. Vamos ter um caminho muito, muito, muito melhor para todos. Depois falar que o desporto traz valores que são fundamentais para as sociedades. Muitas das vezes, há pouco estávamos a falar ali em off, é pena que os governos, as pessoas que lideram os países não tenham essa noção, porque com o desporto, naturalmente, que todas as crianças iriam ser melhores, porque iriam saber trabalhar em equipa, iriam saber levar negas, saber levar nãos. É difícil, muitas das vezes há um que é melhor do que nós e nós temos que perceber isso. Diogo, posso te interromper? Claro, força. Uma coisa que o Diogo disse aqui muito importante, os governos normalmente não estão disponíveis para investir no desporto, ou estão um pouco disponíveis para investir no desporto. Que bom! Sabe o que é que isso se chama? Oportunidade para as pessoas criarem atividade, criarem negócios, criarem riqueza, desenvolvendo e colmatando essa área que é imensa, em que o governo podia fazer coisas e não faz. Eu acabei de viver num país, que é Singapura, que é possivelmente o melhor país do mundo para a prática desportiva. E sabem porquê? Porque fizeram contas. E fizeram contas que, com a população a envelhecer, cada vez gastam mais dinheiro com saúde e a população já não é ativa, já não produz riqueza, só recebem os subsídios e gastam dinheiro em saúde. Então, na última década, desenvolveram um programa em que quem está doente vai ao médico, mas também vai um fisiologista de exercício para recomendar prática desportiva. E o acesso à prática desportiva é de tal maneira naquele país, é um país e é uma cidade ao mesmo tempo, que qualquer pavilhão de top ou qualquer estádio de top onde estão os melhores atletas profissionais, está também a população a praticar desporto. Portanto, isto é um acesso fantástico em que tudo é programado para as pessoas. Portanto, isso em vez de ser um problema, mas é um problema que abre oportunidades para poder intervir nessa área. A diferença é dissipar ou não estes problemas. E era outra das questões que eu ia abordar com vocês, que é fundamental, quem quer ter sucesso e quem quer trabalhar no mundo do desporto, seja em que área for, seja em governos, seja em instituições, organizações, clubes, etc., há uma palavra que faz parte do desporto, que é a resiliência. Vocês têm que ser ultra resilientes. E há uma outra vantagem, que é a oportunidade. É que no desporto tudo acontece muito rápido. Quando o Carlos há pouco fez aqui uns exercícios convosco para bater em palmas rapidamente, é porque no desporto nós conseguimos corrigir um erro de um dia para o outro. Enquanto que na maior parte das outras atividades da sociedade, e eu já trabalhei nas duas, já fui jogador profissional e depois já passei para a banca, eu na banca queria corrigir um problema, mandava um e-mail e o e-mail era devolvido passado uma semana. E a mim me tinha muita confusão. Porquê? Porque eu no desporto cometia um erro, no dia a seguir tinha um treino. E num treino já estava a corrigir o meu erro. Para depois, no próximo jogo, já não cometer aquele erro. E, portanto, toda aquela demora a mim causou-me sempre e causa-me e continua a causar muita confusão. Eu sou aquela pessoa que tem um problema e quer resolver imediatamente o problema. No mundo organizacional e no mundo empresarial, nem sempre acontece assim. É importante que nós damos esta dinâmica, que colocamos esta dinâmica. Quem pratica desporto, naturalmente, percebe aquilo que eu estou a dizer e percebe
qual é a mais-valia que advém de tudo isto. Outra questão que eu ia falar, e depois perdi-me um bocadinho no raciocínio, tinha a ver com a resiliência, tinha a ver com a capacidade já sei onde é que eu quero chegar. Outra questão que eu acho que é fundamental, e que vocês estão a crescer e, portanto, têm que ganhar estas competências que são fundamentais para desenvolver a vossa atividade, é importante também ter visão. Quando nós falamos em empreendedor, o empreendedor não vai criar uma coisa que já existe. Vai criar uma coisa que, teoricamente, não existe e que pode ser útil para a sociedade. Isto é quase um conceito de Bitcoin. Já estamos aqui a entrar aqui por conceitos esquisitos. Mas, ou seja, o conceito de Bitcoin que existe, mas que na prática depois pode não resultar. Não vamos entrar por aí, vamos falar novamente do desporto. É fundamental vocês terem visão. Porquê que eu digo que é fundamental terem visão? Por uma questão muito simples. Nós olhamos para o desporto em Portugal e nós conhecemos 3, 4 pessoas que são, efetivamente, as nossas bandeiras no mundo. Essas pessoas, dentro das suas áreas, tiveram visão. Essas pessoas, dentro das suas áreas, trabalharam, dedicaram-se e, claramente, foram melhores que os outros. E por isso é que eles destacaram. Em termos organizacionais, criamos eventos como ninguém. Então, por que motivo é que as nossas competições internas, por que motivo é que os nossos clubes, é que as nossas instituições não têm uma dimensão que deveriam ter, não conseguem escalar para fora? É porque, efetivamente, se calhar as pessoas que lá trabalham não conseguem acrescentar essa visão que é fundamental. E, portanto, acima de tudo, é perceber que há muito espaço de oportunidades para vocês crescerem, há muitas competências que ainda faltam dentro do desporto em geral, mas é fundamental que vocês tenham sempre aquela palavra resiliência. As oportunidades não vão surgir do nada, vocês têm que as criar, e na universidade vocês começam pelas competências, como diz o Carlos, mas também por outro, pelos contactos. Nós vivemos de contactos. Nós fazemos contactos uns com os outros, eu faço contactos com o João, faço contactos com o Carlos, e de um dia para o outro vamos estar em contacto e o Carlos vai-me ajudar, eu vou ajudar o Carlos, e é assim que nós vamos crescendo. Porque se vocês ficarem com competências, forem os melhores alunos que tiverem nota 20, mas ficarem em casa sentados no sofá, vocês não vão ter sucesso. As coisas não vão acontecer. Vocês têm que continuar, dar andamento, sempre a bombar. Em termos daquilo que é a minha função, e falando um bocadinho, não entrando aqui na ótica do que o Carlos entrou, porque o Carlos é claramente um coaching, o Carlos está habituado a gerir de uma forma diferente. Acho que é fundamental quem quer trabalhar dentro da área de gestão preocupar-se muito com os recursos. Os recursos são todos escassos. E, portanto, se os recursos são escassos, têm que ser validados e têm que ser valiosos. E basicamente, o que é que nós temos que sempre olhar? Se nós vamos gerir uma equipa, nós temos que conhecer todas as pessoas da nossa equipa para fazer aquilo que o Carlos fez com vocês. O que o Carlos fez nesta introdução foi conhecer-vos. Foi perceber qual é que era a vossa predisposição, foi soltá-los, foi largar aqui um ambiente positivo, de forma a que ele possa interagir e possa colocar em causa e possa colocar no devido lugar aquilo que ele tinha preparado. Basicamente, alguns conceitos de economia, recursos são escassos e, portanto, vocês têm que saber trabalhar bem os recursos. E é nos recursos e na forma como vocês os trabalham que vocês vão potenciar depois todo o vosso crescimento. Em termos concretos, basicamente a minha mensagem é esta. Eu queria dar aqui, em termos de competências, duas ou três coisas que a mim me ajudaram imenso na minha vida. Isto aprendi do basquete como treinador. Nós temos que nos preparar para o treino como preparar para o jogo. Quando não te preparas, estás-te a preparar para falhar. Portanto, e isto serve para o desporto como serve para tudo na vida. Eu, por exemplo, ontem à noite, foi a última tarefa que eu fiz, já em casa, já depois de banho tomado, já estar a parar, foi pegar no telemóvel e escrever aqui gestão, desporto, e pôr aqui, basicamente, os pontos que eu queria falar com vocês sobre hoje. E faltam aqui dois ou três que têm a ver com as competências. Um, preparar para ganhar. É obrigatório, porque quem não se prepara para ganhar, está-se a preparar para perder ou para falhar. Duas, nunca na minha vida fiz apenas aquilo que me era pedido no meu trabalho. Fazer sempre mais do que aquilo que me é pedido. Aquilo que é o job description são limitações. Aquilo que é a nossa capacidade, se vai para além do job description, vai acrescentar valor e qualidade ao teu trabalho. Portanto, não sejam 9 to 5. Sejam pessoas capazes de serem mais do que aquilo que os pedem para fazer, porque mais cedo ou mais tarde esse valor vai ser reconhecido. Tirar notas. Eu, por ano, gasto 3, 4 blocos de notas. Porquê? Sou autenticamente viciado em tirar notas, porque em todos os sítios onde eu estou e está alguém a falar, eu tenho a oportunidade de aprender qualquer coisa. O livro que eu mais gostei de ler na minha vida há uns anos foi um livro que eu comprei na Índia, que se chama Shantaran. O livro tem 465 páginas, é um livro de uma história real. Na página 85 está lá uma coisa que mudou a minha vida e me ajudou a adaptar a viver na Índia. Às vezes pode ser um filme, pode ser um livro,
em todos os sítios temos notas para tirar e as notas que são registadas podem ser utilizadas para a nossa constante evolução como pessoas. E não só, posso também acrescentar, por e as força. Notas que tiramos também estamos a respeitar a pessoa que está à nossa frente. A pessoa vê que nós estamos interessados naquilo que ela está a dizer. E este é um dos pontos importantes. Vocês podem não passar nenhum cartão daquilo que está a ser dito, mas vocês têm que valorizar a pessoa que está à vossa frente. É uma forma de criar empatia. Portanto, as notas de fazer são as sempre pontes, importantes. Não fazer só as para pontes. Conversar e para criar empatia dentro da própria conversa, mas ao mesmo tempo também para valorizar a gente parece que estamos juntos a trabalhar. A gente só se conheceu uma vez, mas é exatamente isso. E a última que eu tenho. Façam perguntas. Façam perguntas. Sempre que têm a oportunidade de estarem com pessoas, sejam elas o pintor da vossa casa, ou o tipo mais intelectual do mundo, façam perguntas. Coloquem em causa. Sejam pessoas. Aprendam coisas diferentes. É giríssimo aprender, porque a gente só pode ensinar enquanto continuar a aprender. E aprender não tem limites. Há os cérebros, as pessoas que estudam os nossos cérebros, dizem que nós só utilizamos entre 10% a 15%. Eu acho que o meu ainda é mais preguiçoso. Por isso é que eu tento ativá-lo sempre. Não parem de aprender, não parem de fazer perguntas. Sejam curiosos. Os curiosos têm mais chances de aprender. E às vezes a melhor resposta é uma pergunta. Porque coloca em causa a pessoa que está a falar e vocês percebem que no limite pode ter argumentos ou não ter argumentos. É uma estratégia que eu utilizo bastantes vezes. Como gestão, olha, já que o Diogo está a fazer isso, e é verdade, como gestão, os chefes que eu tive mais giros na minha vida profissional eram pessoas que me perguntavam, depois de eu os desafiar, quero fazer isto, isto, isto. Mas porquê queres fazer isto? E como é que vais fazer isto? E qual é o resultado de fazer isso? Epá, é assim, isso fazer em mim se ajudou-me a quê? A criar o processo. A criar o processo. Eu cheguei a ter na Ásia, para atingir esses 50 milhões de miúdos, cheguei a ter 355 pessoas a trabalharem diretamente comigo em 10 países, com 6 línguas diferentes e... É assim, ou tu tens capacidade para isso, ou tudo vai cair. Portanto, é preciso ter capacidade para isso. Uma ferramenta para quem é ambicioso no mundo. Falar línguas. Não tenham medo. As pessoas que têm medo de dizer asneiras não aprendem línguas nenhumas. Porque, assim, se nós somos portugueses, falamos português. Se não sabemos falar mais nada e temos medo de falar, nunca vamos falar. Eu falo 5 línguas. E quando vou para um país onde vou pela primeira vez, as minhas horas de avião é com uma app a aprender a dizer bom dia, boa tarde, boa noite, como estão, é um prazer conhecer-vos, é um prazer estar aqui convosco, aprender coisas. E as coisas depois somam-se. Todas as pontes que vocês fazem ao longo da vida com pessoas vão ter resultados mais à frente. Todos os investimentos que vocês fazem em vocês vão ter resultados mais à frente. Está aqui o vice-reitor da universidade, que aqui há uns anos ele estava com os amigos, um deles era o Bruno, se não estou em erro, num sushi em Passo de Arcos, e eu passei, ia jantar também com os amigos, e o Bruno disse assim, a propósito, na altura eu estava a trabalhar, sei lá, na China, ou na Ásia, ou na Índia, não sei, e diz ele assim, fixe. Depois conto-lhe uma anedota do fixe. Já agora, Carlos, aquela senhora que ali está é a Dean da Faculdade de Ciências Sociais e Tecnologia, que alberga a licenciatura em Gestão do Desporto, que também teve a amabilidade de vir aqui cumprimentá-los pessoalmente. Muito obrigado por nos honrar com a sua Carla presença. Carla Costa. Muito obrigado, Dean. Obrigado. E o Bruno disse assim, epá, és um tipo cheio de sorte. E o vosso vice-reitor que está aqui diz assim, sorte? Pá, quando tu ias passear para as Maldivas e para as Caraíbas, o Carlos ia passar as férias todas para os Estados Unidos, andava a dormir de noite nos aeroportos e coisas assim, e nos comboios e não sei o quê, porque andava a fazer pela vida, porque queria criar pontos nesses países. Não fiquem à espera que vos caia a sorte. Não há sorte. Há trabalho, há talento, há trabalho, mas o talento é muito enganador, porque quem tem talento e não trabalha também não chega a lado nenhum. Ok? Podes, era só o último. Deixa fazer não, perguntas, já disse. Não, o Carlos estava a falar das competências sociais, que era aquilo que eu estava há pouco a falar. As competências sociais vocês não ganham na universidade, vocês têm que ir por vocês próprios. Se vocês não tiverem competências sociais, dificilmente vocês vão ter sucesso na vida. E outro ponto que eu acho que é importante é que muitos jovens querem ser líderes, querem ser empreendedores. Um líder não domina tudo, e eu acho que este é um ponto fundamental.
Um líder sabe-se rodear de pessoas que acrescentam valor. Basicamente foi aquilo que o Carlos andou aqui a dizer-vos de uma forma indireta. Ou seja, o Carlos tinha 355 pessoas a trabalhar com ele. Mas com certeza que, se calhar, 15 ou 20 pessoas que estavam à sua volta, até eram as pessoas que lhe davam as ideias de como é que ele devia fazer. E ele ouvia-as. E depois era ele, naturalmente, que decidia, porque era ele que estava nessa função. Mas é fundamental, e muitos líderes, muitas pessoas pensam que ser líder é dominar todas as áreas de negócio. Não é. Pelo contrário. O melhor líder é aquele que consegue delegar e consegue encontrar pessoas tão ou mais inteligentes do que ele à sua volta, de forma a que continue a aprender constantemente, que era aquilo que o Carlos também vos disse. Nós estamos constantemente a aprender. As nossas competências estão constantemente a evoluir. Hoje, eu estive aqui e aprendi como é que se faz logo criar uma empatia com o público. E eu já falo com o público há alguns anos. Não sei se tenho essas características para o fazer, mas podia treinar. Mas a verdade é que o Carlos, de uma forma inteligente, conseguiu libertar-vos e conseguiu fazer-vos soltar. Muito, e sem vocês conhecerem. Nem vocês sabes conhecerem. O que eu vou fazer assim por eles. Vou-lhes ensinar a falar japonês, pá. Querem sair daqui a falar japonês? Querem? Então vou-vos ensinar uma palavra mágica, que é a palavra que vocês dizem... Experimentem. Quando estiverem ao pé de um japonês, mas têm que fazer com ar soleno. Vá, levantem-se lá. Levantem-se lá. Vão embora. Levantem-se lá. Tem que fazer com ar soleno, pá. Isto tem que ser... Já repararam? Já repararam que os japoneses fazem muitas vezes assim? Sabem porquê? Porque deixaram cair o sushi para o chão, então vê se o apanham. Não, estou a brincar. Não é nada disso. Podes levantar também, querida. Os japoneses são muito reverentes. E, por exemplo, eu sou o mais velho. E se, por exemplo, se o vice-reitor me está a cumprimentar, mas eu sou mais velho, que ali não tem a ver com cargos, tem a ver com idade, enquanto eu não parar de fazer assim, vocês têm todos que fazer. Vá, vamos embora. Vá, vá. Enquanto eu não parar, vocês têm que fazer. Vá, é verdade. Ok, mas chegarem ao pé de um japonês, olhem nos olhos, ponham as vossas mãos à frente e digam Yoroshiku. Yoroshiku. Mas tens de pôr as mãos assim, pá, com ar e coisa. Yoroshiku. Com ar de respeito. Yoroshiku quer dizer, eu quero conhecer-te, quero agradar-te, quero ser teu, ser teu no sentido de amizade, quero agradar-te, quero conhecer-te, quero relacionar-me, quero ser teu. Tu queres, é tipo, o Yoroshiku é um convite à relação da forma mais educada e respeitadora que existe. Portanto, quando conhecerem alguém, digam Yoroshiku, vá, digam Yoroshiku. Yoroshiku. Arigato, toda a gente sabe dizer. Ok? Agora podemos fazer outro jogo. Mé. Mé é o olho. Mé, uma palmada. Mé. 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 Podem dançar agora. Mé. Mé. Mimi, mimi, orelha. Já sabem dizer mais palavras. Mé, mimi, duas palmadas. Mimi, mimi, mimi. Hana, hana. Mé, mimi, hana. Hana, Universidade Europeia. Olá. Hana, Universidade Europeia. É pá, falta de emoção nesta classe. Yoroshiku, mé. Mimi. Ah, não. Pronto, já falam japonês. Arigato. E agora as perguntas, agora tem que haver perguntas. Vá. Bom, pegando um gancho... Já aprenderam japonês, pessoal! Parabéns! Parabéns! Eu estou a imaginá-los para uma rua de Tóquio, pá, a passarem por uma pessoa, deixa ver se esta palavra resulta. E dizem Yoroshiku e outra pessoa dá-lhes uma chapada. Não é nada disso, estou a brincar, é mesmo verdade. Yoroshiku é uma palavra mágica. Mas aí eles têm que ir no avião com a app para ver se vale a pena ou não, ver se é certo ou não. É um exemplo, temos sempre que validar aquilo que nos pesquisem, pesquisem. Yoroshiku. E agora, pegando o gancho das perguntas, e olha... Isso é um dos grandes desafios que às vezes nós docentes passamos em algumas aulas, que é ficar uma hora ali a lecionar e à espera de perguntas, que são sempre muito valiosas para o desenvolvimento. Ei, já temos aqui um grande candidato. Vou-te pedir um favor. Vou-te pedir um favor, porque se calhar por ser teu professor, vou-te pedir para te levantares e para te apresentares. Muito bem. Boa tarde. Eu sou o Tiago Fernandes, sou do segundo ano, e eu queria saber quais é que são os recordes que tem no Guinness. Não percebi nada. Quais são os recordes que tem no Guinness? Que? Tem no Guinness. Quais são os teus recordes? São o que está no... Há um Guinness do mundo e há os Guinness dos países.
Um que está no Guinness do Mundo, é a maior aula do mundo para miúdos, com o Kevin Durant, na Índia, em 30 de junho de 2017. Depois, em 2018, foi uma aula para treinadores de basquete em Kediri, que é East Java, na Indonésia, em que tivemos 4.200 participantes. E o ano passado, em 23, em Medan é norte de Sumatra, portanto, na parte mais norte da Índia, tivemos 5.079 professores de educação física numa aula. Portanto, estes dois últimos recordes estão no Guinness da Indonésia, porque para teres o livro dos recordes do Guinness tens de pagar uma fortuna. E estas entidades, neste caso foram as câmaras municipais, o governo regional, pagaram ao Guinness da Indonésia, não pagaram ao Guinness Mundial. Mas duvido que haja números tão grandes no Guinness no outro. Em Portugal nem há 5 mil professores de educação física. Portanto, é assim, Medan é uma cidade muito especial, fica no norte e é muito lindo, é uma zona muito vulcânica, com uma particularidade de que ainda se pratica nessa zona canibalismo. Portanto, aquelas coisas de quem viaja. A mim ninguém me comeu, senão não estava aqui. Foi um risco. Obrigado pela pergunta. Sou Paulo Jordão, sou do primeiro ano. A minha pergunta é para o senhor Diogo. O senhor não é preciso. O Diogo, como é que foi a mudança de jogador de futebol para um consultor? Se foi muito difícil ou as dificuldades que passou? Queria saber mais sobre isso. Olha, é uma boa pergunta. Tem uma dificuldade em ouvir aquilo. Eu posso dizer que eu terminei a minha carreira com 28 anos. Portanto, eu se calhar terminei a carreira quando a maior parte dos jogadores está no auge. Com 28? 28. Porquê? Porque eu analisei e percebi que já não ia muito mais além. Ou seja, eu ia continuar a manter aquela bitola, primeira, segunda liga, mas aquilo já não me ia compensar no futuro. E eu olhei para o mercado de trabalho em Portugal e percebo que o mercado de trabalho de Portugal é rígido. Portanto, se eu tivesse continuado, eu chegava aos 35, 36 anos e não ia conseguir ter grande saída. Então, a minha vida ia estar toda dedicada a algo que no futuro me podia criar problemas. Então, os 28, 29 anos é mais ou menos ali o limite, a fasquia, em que nós ainda podemos fazer algo mais. Posso dizer que foi complicado. Mas foi complicado e o desporto ajudou-me a ultrapassar isso. Porque eu, quando jogava futebol, treinava uma vez, duas vezes por dia, no máximo. Eu acho que o futebol, mesmo assim, até em termos de carga de física, não é dos que têm mais carga. Por exemplo, os nadadores trabalham muito mais do que um futebolista. Também é muito psicológico, é muito à base da força psicológica que um jogador de futebol também se ingra. Eu acho que essa é a grande diferença entre muitos, porque há talento lá, mas depois tem que haver trabalho e tem que haver força psicológica para suportares a pressão. Qual é que foi as grandes diferenças? Foi sentar-me numa cadeira das 9 às 18 horas. Não é fácil. Imagina o que é estás habituado a andar ao ar livre e de repente passas e estás ali sentado à espera que as pessoas se sentam à tua frente. O que é que eu pus para mim próprio? Eu não falava de futebol com os clientes. Eu fui trabalhar para um banco, o Banco Big. Posso dizer que fiz 4 entrevistas em 6 meses. 4. A pessoa que me entrevistou, uma delas entrevistou-me 3 vezes, fez-me as mesmas perguntas as 3 vezes. Eu, às tantas, disse, quero saber mais alguma coisa da minha vida? Já me perguntou isto 3 vezes. Porquê? Porque as pessoas tinham dúvidas se eu era capaz ou não. Porquê? Porque eu era um jogador de futebol. E a verdade é que os jogadores de futebol, a imagem que se tem, é uma imagem muito negativa. É algo que eu tento trabalhar, que eu tento mudar sempre que falo, porque eu acho que há muitas competências dentro do desporto que estão escondidas. Eu acho que qualquer desportista, se quiser e se tiver essa predisposição, consegue se adaptar a qualquer coisa. Claro, depois faltam as tais competências que são necessárias para desempenhar as funções, mas isso nós conseguimos pela via académica. Quem não tem essa vida académica é difícil. Eu tive a oportunidade de estudar e jogar ao mesmo tempo. E, portanto, eu terminei o curso na Universidade Nova de Lisboa, que é uma das mais reputadas internacionalmente, a jogar. Eu só fazia exames finais, eu só ia aos exames. Enquanto os outros iam de férias em junho, eu ia fazer exames. Enquanto os outros saíam do jogo e iam para a noite, eu ia estudar. Então, eu era o crominho, mas a verdade é que hoje o meu esforço compensou-me na plenitude. E depois dizer-vos que eu, se calhar, quando jogava, era muito mais introvertido do que sou hoje. Portanto, o facto de eu ter entrado para a banca e de ter a necessidade de falar com pessoas que sentavam à minha frente de outra área, completamente diferente, faz com que eu hoje consiga comunicar muito mais facilmente com todos vocês ou consiga comunicar na televisão. São as competências que se calhar estavam cá dentro e que eu não as conhecia e que eu as desenvolvi. Só para voltar um bocadinho atrás, eu prometi a mim mesmo não falar de desporto. E vocês sabem, quando alguém senta à vossa frente,
A forma mais fácil de se criar empatia hoje em dia é falar de futebol. E não se as pessoas os conhecerem melhor. Eu estava sentado numa cadeira, outra pessoa ao lado, e outra pessoa, cada vez que sentava alguém, começava a falar de futebol. Isso, a pessoa fala de futebol. É um país futebolizado. mas porquê? Porque aquilo cria empatia e depois nós fomos conhecendo a realidade da função que temos. Há funções que depois tu tens que tentar vender algo. E se tu crias empatia, aquilo flui muito mais rapidamente. Outra das questões que eu tive foi, como eu já tinha alguma independência financeira, que eu só ia efetivamente fazer o que fosse bom para a pessoa que estava à minha frente. Ou pelo menos que eu achava que era bom. Porque às vezes nós achamos que as pessoas são boas e não são necessariamente. Isto tem a ver com os valores. O meu crescimento foi sempre assim. Eu posso dizer que havia uns produtos que eram colocados por os gestores, num banco, e aquilo tinha um ranking. Se vocês abanassem assim a folhinha, o meu nome caía, estava sempre cá em baixo. Portanto, mas foi assim sempre que eu fui crescendo e foi assim que eu fui aumentando. Não ganhava prémios, como se calhar os outros ganhavam. Não critico quem o faz, atenção, eu não estou a fazer uma crítica, estou a dizer que este é o meu caminho foi sempre este. Como hoje em dia, se calhar vocês olham para mim e se me virem na televisão, percebem que o meu caminho, muitas vezes, é o caminho é crítico. Mas eu sou crítico com a minha fundamentação, porque eu acho que as coisas podem ser feitas de uma forma diferente, muito mais transparente, sobretudo, com muito mais racional. E, portanto, tem a ver com a forma como eu fui crescendo e como eu fui desenvolvendo. Posso dizer que às vezes sofro com isso, porque é aquilo, eu sou a ovelha negra, e a ovelha negra acaba-se está muito mais exposta, é muito mais criticada. Se calhar a ovelha negra quer tacho, quer isto, quer aquilo. Não é o que eu quero. Eu quero é fazer o meu caminho e, sobretudo... Tu queres uma panela, não é um tacho. Exatamente. Eu tenho esse sonho. Eu acho que podemos crescer de uma forma diferente. E eu gostava que as coisas fossem feitas da forma correta, ou pelo menos da forma como hoje vejo. E, portanto, dou a minha opinião de uma forma sincera. E quando vou, por exemplo, à televisão, não vou para dizer nem. Vou para dar uma opinião. Pode ser boa ou má, mas dou a minha opinião. Evite sempre, criticar diretamente os jogadores de futebol. Explico-vos porquê. Porque todos falhamos. É fácil dizer, ele falhou um penalti, é um estúpido, ele falhou um golo. Ok, faz parte da vida, só não falha quem está lá. Quem não está lá. Quem não está lá, exatamente. E o facto de falhar significa que essa pessoa vai receber uma pressão muito maior porque falhou. Não há ninguém que assume mais o erro do que a pessoa que falha. E, portanto, as pessoas que nunca jogaram, muitas vezes, não percebem o quão difícil é estar lá e o quão fácil é falhar. E por isso é que, por exemplo, eu não critico muito árbitros, não critico muito jogadores, critico muito mais treinadores, porque já critico a parte estratégica. Mas é uma crítica não direcionada para a pessoa, e as minhas críticas nunca são direcionadas para as pessoas, são direcionadas para as suas funções. Pois há quem goste da crítica, há quem não goste, mas tem a ver com tudo isto. Mas só para te dizer, essa transição foi difícil. Eu posso dizer que eu tinha um banco que tinha um balneário e eu, ao almoço, eu ia correr. Aquilo era na Avenida 24 de Julho e eu ia correr, ia até Belém e vinha. E quando chovia ainda é melhor, eu ia correr no meio das poças e vinha. Depois chegava, tomava o meu banhinho e ia-me sentar novamente. Comia uma bifana numa tasca que havia ali que eu já conhecia, sentava-me lá à chuva a comer. Porquê? Porque quem jogou, a chuva que aí na cabeça é do melhor que há. Faz-te relembrar os teus bons momentos. Por causa disso, perdi o cabelo todo. Não jogava a chuva, era nas quadras. Não sei se respondi à tua pergunta, se queres. Mas acima de tudo é a resiliência. Eu tinha que ter resiliência e ganhei competências. Porque é uma área que neste momento domino muito melhor do que o que dominava e tive que crescer dentro da área e muitas vezes crescer sozinho. Porque para ser bom e para ser mais valia para a pessoa que sentava à minha frente, eu era obrigado a crescer. Duas perguntas da minha vida. Eu acho que não é mais uma pergunta. Deixa-me acabar e depois fazes tudo. Quando eu era comentador de televisão em Portugal, foram 25 anos, a pergunta que mais vezes me fizeram, quando é que nós temos um jogador da NBA? E hoje, finalmente, temos um jogador da NBA, está aqui a Noemi Esqueta. Portanto, é para finalmente alguém respondeu essa pergunta. Os meus últimos 10 anos a trabalhar dentro da NBA, a pergunta mais frequente era, pá, mas como é que um português é vice-presidente da NBA? E, portanto, essas perguntas para mim são um desafio ótimo, que é o certificado de qualidade. Portanto, vocês, independentemente da vossa nacionalidade, a vossa nacionalidade tem que ter um carimbo, é de qualidade. Não interessa de onde é que vocês partem, interessa onde é que vocês vão chegar. E isso só depende de vocês. E como é que surgiu essa oportunidade? Perdão? Como é que surgiu essa oportunidade? É uma longa história, não temos tempo aqui. Foi feita de milhares de coisas pequeninas que foram acontecendo. De relações que se criam, mas é uma história muito longa, pá. Se quiseres um dia beber um café, eu pago-te o café, a gente senta só numa aula que queiram, porque é mesmo uma história, portanto, não é um momento, é uma série de coisas que acontecem para que um dia isso aconteça. Deixa-me só dizer aqui uma coisa, vocês não, se calhar, principalmente não conhecem o professor Carlos Barroca,
Mas nós, os mais velhos, nós crescemos com o professor Carlos Baboca. Só haviam dois ou três canais de televisão. E na altura era a NBA. Eu acho que a NBA na altura... Eu gostava mais da NBA naquela altura do que eu hoje, que era o Michael Jordan, aqueles elementos todos. E quem comentava os jogos isto era o professor Carlos Baboca. Quer dizer que é velho, ele é velho. Era o professor Carlos Baboca que tinha aquela expressão do fantástico, que ficou claramente marcada na nossa adolescência, pelo menos a minha ficou, eu creio. Eu sou uma pessoa fantástica, vocês nem imaginam. Ele dizia fantástico, quando estava a relatar, criava a emoção dentro do próprio jogo. A emoção que eu posso me despedir no fim, eu posso me despedir no fim. Já agora aqui sou uma ele nota... Eu tenho mais uma pergunta, acho eu. Tenho uma pergunta para o Carlos. Como é que... Não, para mim não é Carlos, é senhor comendador. Senhor comentador, sabes Carlos. Que é? Não é comentador. É comendador. Sabes o que é um comendador? Não. Não sabes? Não. Basta aqui investigar. Vou a próxima investigar. Vez que me vires, tens que me dizer o que esta é. Esta empatia não é dar o braço. Como é que é lidar com os jogadores da NBA, com as suas emoções e com as dificuldades que eles passam fora da quadra? Como é que é lidar? Sim. Como se lida com as pessoas? Observando, ligando. E o meu trabalho, quando lidava com os jogadores da NBA, é estar à disposição deles. Isto está a ser transmitido, não é? Está a ser transmitido. Eles são livres, eu tenho a responsabilidade. Estes dois senhores são jogadores da NBA. Eu recebo-os na Tailândia, ou no Vietnã, recebo-os. Amigos, o que é que vocês querem fazer? Epá, quero ir treinar amanhã, ok? Precisas de que eu te vá dar treino? Não, eu faço as minhas coisas sozinho, ok? Mas eu vou contigo à mesma, faz parte do meu trabalho. Ele quer treinar sozinho? Treina sozinho. O outro jogador, amanhã quer fazer exercícios, o coach importa-se de vir comigo, ok, eu vou estar contigo. Portanto, depende dos jogadores. Depende também das funções que eles vão exercer. Portanto, eu já tive, por exemplo, semanas antes de um jogo, em que todos os dias tinha 2 horas ou 3 horas que os jogadores vinham trabalhar comigo. Portanto, depende das circunstâncias. Mas, como em todas as profissões, há pessoas que são mais fáceis de trabalhar com elas e outras pessoas são mais difíceis, mas é assim, não há script e a gente respeita o jogador. O jogador diz assim, não preciso de nada. Pá, ok, preciso de nada, deixa de estar. Preciso, ok, então vamos trabalhar. Portanto, depende de cada um. Eu hoje tenho muitos amigos nessa área. Posso contar uma história que o ano passado fui dar um clínico nas Filipinas, antes do Campeonato do Mundo, com o treinador dos Miami Heat, o coach Spo, o Eric Spoelstra. E alguns dos jogadores que lá estavam eu conhecia, e um deles, antes do clínico, o clínico era num pavilhão, uma quadra, como dizem no Brasil, que é dentro do hotel, e antes, uma hora antes, eu mandei-lhe uma mensagem, eu tinha o telefone dele, eu tenho telefone de muita gente, o meu filho mais novo agora adora andar a ver os números de telefone, para ver quem são os novos números que lá estão, e eu mandei-lhe uma mensagem, olha, daqui a uma hora vou estar cá embaixo no pavilhão, com um clínico com o coach, se quiseres aparecer, és o meu convidado. Ele nem respondeu, e quando chegou a hora do clínico, ele veio cá abaixo, mandou mensagem aos colegas todos de equipa, e da seleção, que eram 12 jogadores, estavam lá 11 jogadores, vieram ao campo. Portanto, é assim que a gente cria relações. Portanto, eu não lhe pedi nada, informei que estávamos lá, pá, se quiseres aparecer, és bem-vindo, e ele não só apareceu, como todos os colegas todos de equipa. Portanto, para mim, foi ótimo, para os miúdos foi de sonho, que é de repente estarem com a seleção dos Estados Unidos, o treinador dos Golden State Warriors, que é o treinador da seleção, o Steve Kerr, veio, o Tyronn Lue, tá, vieram as pessoas todas e, portanto, foi giríssimo para os miúdos. A minha função ali é criar bem-estar, sem abusar dos jogadores, mas criar bem-estar para todos que queiram ter essa disponibilidade. Tá, tenho histórias de horas para contar dos jogadores. Umas posso contar, outras não. Mas acho que é importante explicar que a NBA é um conceito completamente diferente do desporto. Sim, a NBA é uma máquina de entretenimento. Os atletas hoje são mais entertainers do que são jogadores. São jogadores, atenção. Profissionais? Na NBA nós dizemos assim, basketball is our business is basketball. Portanto, a rivalidade da NBA, ou digamos as lutas por mercado, não é com as ligas de futebol, não é com nenhum outro esporte. É com o entertainment. É com a Disney, é com a Netflix, é com a Amazon, é com o entertainment. E os jogadores, felizmente, participam nisso. Os jogadores, se tu pensares nos jogadores da NBA, tu conheces, se calhar, mais jogadores da NBA do que propriamente as equipas, ou isto ou aquilo. Porquê? Porque são eles próprios
porque eles também são donos da Liga. A Liga pertence aos jogadores e pertence aos donos das equipas. E, portanto, os jogadores têm todo o interesse a investir de forma exuberante e mostrarem e social media. Eu estive há dias num campo em África com vários jogadores, mas um deles era o Ben Ademaio, que é o jogador da seleção e que foram campeões agora, e jogador dos Miami Heat, e ele tinha, além do manager, de um treinador de skills, de uma equipa de social media, tinha um cozinheiro. Portanto, eu já tinha visto tudo, ainda não tinha visto com o cozinheiro. E o cozinheiro era um fisheroid. E eu desafiei-o. Pá, mas o cozinheiro cozinha bem. Coach, amanhã vem jantar connosco. Ok, eu fui jantar com ele. Pronto. E o cozinheiro... Pá, aquilo... Era dieta? Era dieta. Era completamente direcionado ao atleta. Não era direcionado. Se fosse direcionado a mim, era uma feijoada, um bacalhau, um leitãozinho. Pá, não era direcionado a mim. Portanto, a vida é isso. É a gente fazer contactos, a gente ter respeito pelas pessoas. Pá, eu estou a falar do Kobe, do Giannis, dos melhores jogadores que tu possas imaginar. Os que conheço, conheço. Os que não conheço, não conheço. Nunca conheci o LeBron James, por exemplo. Já estive ao pé dele. Pá, pronto, tenho pena. Olha, não conheci. Pá, paciência. Mas tenho outros. Pá. Se vocês forem ao meu Instagram, tem lá muitas fotografias de jogadores. E há muitos que não estão lá e que fazem parte da minha vida. Estamos abertos a mais perguntas. Deixem-me só... Há aqui uma pergunta, mas muito rapidamente, para aproveitar aqui esta pausa. Tem que ver com aquilo que dizia há pouco e com a pergunta que colocaste relativamente ao percurso que o levou a ser vice-presidente da NBA. Eu vou pegar no que disse o Diogo Luís. Nós, ao longo da vida, vamos deixando as nossas sementes que resultam dos nossos relacionamentos e dos nossos contactos. E, às vezes, os resultados resultam do somatório de todos esses pequenas iniciativas atomizadas que vão deixando um lastro corresponde à nossa personalidade, à nossa identidade, e é isso que devemos fazer, apostar muito nessas relações, sempre com a nossa identidade. Pois mesmo só para terminar, porque depois dou a palavra ao Luís Ás. O Carlos Barroca, o Rui Tovar, o Gabriel Alves, e nós temos a oportunidade também de conhecer uma outra personalidade, que é o Rui Loura, são vozes que fazem parte do nosso imaginário. Portanto, para nós desta geração... Mas não fazem deles, pá. Atenção. Não, é isso que eu estou a dizer. Para nós desta geração, vocês não conseguem imaginar o que nós sentimos ao estar a ouvir aqui o Carlos Barroca. Porque eu passei muitas tardes da minha infância, muitas noites da minha infância, sentado no sofá a ouvir o Carlos Barroca e o fantástico do Carlos Barroca. E olha, mas há o YouTube... Eu sabia que tinha uma pessoa a ouvir, agora é que percebi que era ele. Mesmo sendo futebolista profissional, também ouviu muitas vezes, absoluta, e portanto, e temos, como disse, a particularidade ainda hoje de nos relacionarmos com uma das vozes míticas que ainda hoje trabalha, que é o Rui Loura, e portanto, para nós é também um momento especial. Mas o Rui é bem mais novo. Mas tem uma vida profissional muito longa, sim, muito longa, e a voz dele também é muito característica, e é certo que não chega... Eu diria ali ao patamar do Rui Tovar e do Gabriel Alves, mas está mesmo ali imediatamente a seguir, e são personalidades que para nós têm um significado muito importante, o que significa que para vocês são momentos que são absolutamente enriquecedores e são momentos que resultam e que resultarão para vocês no futuro em mais-valia e em valor acrescentado para as vossas atividades, porque eu diria história viva, mas ainda muito ativa, que hoje estão aqui a poder beneficiar e que vai com certeza ajudá-los muito nos vossos futuros profissionais. E, portanto... posso só dizer só aquilo que o Carlos estava a falar com o PNBA? O conceito NBA é completamente diferente do conceito como estão criadas as organizações em Portugal. Há pouco nós acabámos por não tocar neste ponto. Para um gestor, alguém que quer crescer dentro da área do desporto, é fundamental também conhecermos os contextos onde estamos inseridos. Por exemplo, um gestor na NBA tem que ter características e tem que se posicionar de uma forma diferente de um gestor em Portugal, por exemplo, que trabalha no futebol. Estamos a comparar a NBA com o futebol. Porquê? Porque a NBA é claramente entretenimento. Eles trabalham todos em prol de um objetivo. As equipas todas trabalham em prol de gerar mais rendimento, gerar mais espetáculo, atrair mais investimento. Em Portugal, não tanto. Deveria ser, por exemplo, no futebol, acho que podemos caminhar nesse sentido. São eles, como mudar isso? Não, mas é isso que eu estou a dizer, percebe o que eu estou a dizer. É claramente uma oportunidade. Mas é fundamental para vocês, para crescerem e para terem as oportunidades que o Carlos teve, por exemplo. Vocês perguntam como é que chegou lá. O Carlos chegou lá porque, com certeza, avaliava sempre os contextos onde estava inserido. E percebia como é que se tinha que posicionar. Porque se o Carlos fosse falar com a sua ideia, não, em Portugal é assim, eu vou ser assim. O Carlos não chegava a vice-presidente da NBA com toda a certeza. Portanto, é a questão da adaptabilidade, que nós em Portugal temos e muito, e nós vemos, nos cresceram, e nos grandes intérpretes do desporto em Portugal, são pessoas que chegam e adaptam-se claramente. Então nós temos essas competências connosco, mas temos de ter essa inteligência, essa percepção, e essa inteligência sobretudo emocional, de conseguir perceber onde é que estamos inseridos e como é que podemos se ingrar e qual é que pode ser a nossa mais-valia.
Acho que, Rui, vamos fazer aqui uma última pergunta do Rui ali. Rui, força. Olá, eu sou o Rui Amorim, sou estudante de segundo ano aqui da Universidade de Portugal. Mais perto. A minha questão era para o professor Carlos, porque pronto, fez aqui um grande trajeto, principalmente na NBA, tendo chegado à posição de vice-presidente. E a minha questão era, como é que, por exemplo, nós, aqui, ainda estudantes, com pouca experiência no mercado de trabalho, como é que conseguimos também, pronto, neste caso a NBA, uma empresa que ainda não está muito posicionada cá em Portugal, como é que nós conseguimos criar essas conexões com a empresa, de forma a conseguirmos entrar numa empresa que nós gostemos ou num clube que estejamos interessados, e depois também, no futuro, conseguir evoluir de função? É bem, é facílimo, pá. Esta noite vais para a cama, abres o Facebook ou o LinkedIn ou coisa qualquer, lês meia dúzia de coisas sobre a NBA, sonhas profundamente com isto, amanhã acordas e estás lá. É facílimo, pá. Foi assim que aconteceu comigo. Se eu voltar umas décadas atrás, estou a brincar, como é lógico, se eu voltar umas décadas atrás, tu e qualquer um que está nesta sala estão 100 mil quilómetros à frente do que eu estava quando tinha a vossa idade e estava neste estágio de começar o meu curso. A gente, vou lá, um ano antes, num campeonato da Europa, na Alemanha, eu, como jogador da Seleção Nacional, base da Seleção Nacional, após um jogo contra a Alemanha, creio eu, o treinador da Seleção da Bélgica era um americano e pediu ao Adriano Baganha, que era o selecionador nacional, se pedir ao balneário falar comigo. E veio ao balneário perguntar-me se eu queria ir estudar para os Estados Unidos, para o high school dele, porque adorou ver-me a jogar. Aquilo que ele estava a falar para mim era chinês. Porquê? Era irreal, estamos a falar em 1977, 78, eu não conseguia sequer, eu falava inglês, algumas coisas, eu não conseguia perceber o que é que ele estava a querer, percebes? Porquê? Porque era a distância que havia de cultura, de conhecimento, era tão grande que aquilo para mim não significava absolutamente nada. Tu hoje estás muito mais perto. Porquê? Existe isto? Existe todo o saber que circula, nunca houve tanto acesso a conhecimento como há hoje, nunca houve tanto acesso ao LinkedIn, vais lá e escreves NBA Jobs. E, pá, e aparecem-te lá Jobs, na Europa, na África, na Ásia, não sei o quê. Pá, eu nunca tive isso, não via. Pá, pensa que a internet foi criada no final do século, sim, por aí. Portanto, assim, hoje vocês têm isso tudo na vossa mão, no vosso telemóvel. Tem muito mais concorrência também. Portanto, tu estás muito mais à frente. Também há mais concorrência, mas também tens um mercado que não tinhas antes. Antes o mercado era o que era aqui. Portanto, eu acho que a expectativa também não podes querer pensar, eu quero ser vice-presidente. Não, tu tens que ir ganhando competências e ir escalando. Não, assim. E tens que ir sendo feliz, não é? Que é o que o Carlos disse a vocês, eu sou feliz. E o Carlos sempre foi feliz no seu trajeto. Quando as pessoas me falam do meu passado, eu adoro ouvir, a pessoa fica toda babada, mas é assim, eu não quero viver no passado, eu quero viver no futuro. Eu quero ser feliz hoje, amanhã e depois de amanhã e os dias todos que vêm a seguir. Por isso me continuo a preparar com as ferramentas que o mundo me dá, comunicando sobretudo positividade, que é a primeira e a única mensagem que eu quero que vocês tenham, que se aconteceu comigo, é possível acontecer com qualquer um de vocês, claramente, só depende de vocês, e que o espaço que existe está aí para ser conquistado. Vão à luta. Vão à luta. Tu és africano ou és português? Africano. De onde? Pá, sabes quantos investimentos está a haver em desporto em Angola neste momento? Ginásios que estão a abrir, academias que estão a abrir, negócios no desporto. Não para. As outras cidades fora de Luanda, que estão todas a recuperar ainda de construção do tempo da guerra, estão a construir estádios, estão a construir pistas, estão a construir piscinas. Pá, o mundo está assim. Portanto, o mundo do desporto nunca foi tão bom como é hoje. Epá, e o vosso acesso nunca foi tão grande como é hoje. Portanto, façam o que quiserem com isso.
Foi bom estar consigo. Em nome de toda a equipa da Sport TV, nos despedimos, desejando a todos a continuação de um dia ou de uma noite fantástica. Isto saía-me com gozo, porque eram 4, 5 da manhã e eu queria ir embora. Bom, então, assistindo aqui a sessão que tivemos, ouvindo as experiências, os relatos e toda essa empatia dos nossos convidados, eu não vejo uma forma melhor de começar um ano letivo com tão boa energia e com tão boas sementes que esperam que estejam plantadas. Só um rápido comentário que eu sinto às vezes. Muitos falaram de experiências, especialmente quando estão na licenciatura, e que às vezes eu fico a pensar, há muitas opções em que vocês podem ser voluntários em eventos, acompanhar, participarem de forma mais ativa, e que são muitas vezes oportunidades, né? Os alunos que já estão no segundo ano fizeram algumas atividades, mas esse ano podem fazer mais. Criem as conexões, participem em atividades, às vezes, de forma voluntária, para criarem inicialmente essas competências. E aproveitem, tá bem? Aproveitem tudo que a gente pode oferecer aqui na universidade. Vocês também têm, aliás, vão ter também a oportunidade, os alunos do segundo ano, de estarem com o Carlos na disciplina de gestão de recursos humanos. E aí, quem sabe, com as horas que ele vai dedicar às aulas, vocês podem ouvir o percurso todo que ficou de contar, vai ter esse momento. E é isso, mais uma vez agradecer ao Diogo e ao Carlos pelo tempo, pela partilha. Fundamental aqui para nós. Vai, João, também obrigado por... Acho que para o João aqui foi o primeiro evento diretamente envolvido aqui nessa nova função e espero ali que também tenha aproveitado. Vamos aqui, eu e João, deixar aqui uma rápida lembrança da nossa universidade e aqui um mimo. Entrega aqui para o Diogo, por favor, eu faço aqui com o Carlos. E aí aproveitamos então e agradecemos mais uma vez com palmas e... Obrigado. E parabéns pela nova função. Obrigado a todos, pá. Obrigado. Uma pequena informação de ordem operacional para os alunos do segundo ano. Bom fim de semana. Para os alunos do primeiro ano, ainda fica um bocadinho com o professor Frederico. Até às 7h30, mais ou menos. Ele falou que dispensa você. 8. Vocês acharam que era... Não, o professor Frederico pediu para ficarem mais um bocadinho. Fiquem aqui, tá bem? E... Até às 9. É, até às 9.